Ai, caraca, gente. Vambora, nem vale a pena, vamos se divertir. É muito bonito. É meu papel de parede do computador, galera. Nossa, the triple! The Essa cebola tá triple! Oh crua, não my tá, não? god, man! Oh my god! Dois de cala a boca, um de portuguesa, mano. Opa, portuguesa, né? No caso, boa tarde. Arthur Dráculos 9, Angelo Dráculos 9 também. Portuguesa, pô. Ai, caraca, galera. Ih, vai levar pra parede. Vai levar pra parede. Vai levar pra parede. Atrapalhei, atropelei. Atrapalhei ele. Atrapalha. Me dá umas. Não sei, mano. Pizzas de Me dá um calabresa é pouquinho aí que a melhor. fibra vem, velho. Ai, que chubida. Ah, chama de bibaba. Calma que a fibra vai vir ainda, mano. A É, fibra. GG, parça. Tentamos. Eu tô entregando, Cara, esse galera. jogo Infelizmente, mano. eu acho muito Qualidade tá muito chato. braça. Braça não, Jogo Brai. de carro e Braça. futebol eu acho chato. Ah, Mas com gente, ele é muito difícil hoje, cara. maneiro. É legal. Os joguinhos com ele de jogo de Nossa, futebol e carro. eu queria mostrar em live, gente, mas. O questão que ele... éticas, né? Questões éticas. Éticas, Eu não éticas. vou. O martelo pra mim é o Mas eu fiz clássico. um vídeo pra provar que você não tem problema de dicção. Esfrega ele na cala. Na cala? Na Ah, mano. cala, Na o. cara dos outros. Velho, eu tô com medo de clicar nesse link, Paulo. Próxima vez eu passo uma basezinha aqui, tá? Pra dar uma disfarçada, mano. O cara tá reclamando da minha olheira, não, da minha orelha. Não, Orelha? olheira, Olheira. olheira, Ele falou corretivo. certo Tá, desculpa. e É se corretivo, consertou errado. falei errado. Passa um corretivo. Não é base, é corretivo. Esse motoque está andando com os retrovisores fechados, tá bom? Tá bom. Tá aí. Onde que eu arranjo um fácil Do pai martalo de nenê, cortar manda árvore? aí. Martalo não, machado de preferência. Sem seis, isso aqui é um martalo. Eu não quero um martalo, eu quero um marreto. Marreto não. Marreto. Marreto também não, velho. Como é que corta? Eu esqueci o nome. Machado, eu quero machado. Onde é que eu acho o machado? Usa a bomba? Ah, a bomba dá muito trampo, cara. Legal é ele no três jogo horas do pra cortar ganso, com que ele não bomba. sabe falar. Ele tava falando gancho, Martelo, ele não machado. conseguia falar ganso. Deixa eu ver se eu tenho madeira pra falar nisso. De formatar o PC, gente. Então vamos lá no PC. Aqui o santuário feminino. Nossa, falei tudo errado. O Escos. Teremos react do nosso mundo? Teremos. Vambora, fica aí. Manda umas no Discord pra poder. Que vocês gostem do SMzinho, pode mandar. Eu muito Zelda, mano. No Zelda era santuário, mano. Aí abri. Ou eu vou no. Ou eu vou na. Eu vou ali, eu vou no laboratório. Ele falou laboratório, depois labiratório. Labirinto, quer dizer. Labirinto. Nossa, eu misturei laboratório com labirinto, saiu labiratório. É porque... Cara, ele é muito criativo Eu fui no laboratório, nomes. Mas eu vou no labirinto, entendeu? O que é X9, Labiratório. Gente? X9 é que é o quê? Que deno... É porque eu fui no laboratório e eu vou no labirinto. Então, teoricamente, labiratório tá certo. Me respeita. Ai, caraca. Muito bom. Oi, Alinho, eu fiz um vídeo pra provar que você não tem problema de dicção. Esfrega Cadê ele o na cala. Vídeo? Na cala. Ah, mano. De novo? Na cara dos outros. Velho, eu tô com medo de clicar nesse link, Paulo. Desculpa, mano. O que é esse vídeo aqui, mano? Caralho, é 1 minuto e 30 de vídeo, mano. Não sei o que pode aparecer nesse vídeo, cara. Ih. Vai aparecer coisa obscena e eu tomar ban na Twitch, velho. O que é que aparece aqui? Saí, perdi outra live de 1 hora. Como assim? Perdeu nada, não. Passado. Caiu aqui. Eu não entendi, cara. Você... Sei lá como é que eu chamo esse mundo, velho. Basicamente, as melhores músicas já feitas na humanidade. No... Caralho, que é isso, cara? Você falou que ia provar que eu não tenho, você não ia me desestabilizar emocionalmente. Arma ali na sarra de Jalos. Para com isso, cara. Você tá acabando com a minha vida. Eu fui superlado? Super. Caralho, Ainda velho. Não, pivete. Ainda não, pivete. Fica aí. Traz mais gente, pivete. Ah, eu não falei nada errado. O seto... Tá bom, agora eu falei. Gente, alguém salvou ele? Ele tinha um cabalinho. Cabalinho? Ah, sarede com problema. Como assim? Cara, tá muito pior cada dia que passa. Isso daqui é resina.
Isso daqui é âmbar, isso daqui é pele, isso daqui é columelo. Columelo, que bonitinho para essa criança. Arremessa fogo nele! O columelo 100% foi de propósito. Nada, não dá pra eu atirar. O columelo 100% foi de propósito, eu juro. Ou 100%. Será que eu tenho que estar sem fogo? Só até agora, de resto não foi nenhum. Alguma coisa terrível vai acontecer com esse mordo. Ah, mordo. Eu não consigo entrar no pastelo... Pastelo? No castelo de cana, velho. Ah, é pastelo de cana, porque é pastel com cana. Ele consegue, ele tem uma associação do... Mas eu de alguma forma consegui escapar pra fora... Jovem que... Triste, velho. Apareceu aqui não. Sharing... Nossa, eu fiquei muito chateado, cara. Ah, obrigada, obrigada, Jovic. Eu tô retuitei, eu não falei nada, mano. Era pra eu falar. Maldade. Obrigada aí pela moral. Só Ave Maria, esse não apareceu assim, aqui. Era pra eu retuitar, não retuitar. Era pra eu... Sei lá, cara, Twitter tá uma bosta agora. Como é que eu retuito sem retuitar? Uhum. Eu não queria retuitar, eu queria retuitar... Pronto, acho que eu retuitei só escrevendo em vez de retuitar. Aí, melhor, mano. Pronto. Caralho, cara. Mas eu tô vendo aqui. Isso, mano. Nossa, velho. É da Twitch que ele fez, né, Jovic? Ele sentou. Mano, se eu virar aqui e ele estiver vendo hentai... Hã? Eu vou lá. Será que ele tá vendo hentai? Parabéns pra ele. Esse é o Chairs. Ah, é tipo, o Chairs é tipo aquela frutinha? Obrigada, viu? É Beats? Ah, tá. Tá tomar no cu. Obrigada, mano. Viu? Vai ver rentar na Melan House não, mano. Caraca, rentar, assim, meu Deus. José, moral, assim? Mano, eu não vou na tua Melan House nunca mais, velho. Vai ficar ramelando o PC ali, grudando tudo? Não, mas e se levar uma toalhinha? Ah, que isso, mano. Só se levar lenço umedecido ali, tá ligado? Boa tarde, amigo. Job que é rico. É parceiro aqui do canal. Vocês são a minha metade da laranja. Todo mundo tem voz boa assim, remixado. Curtem uma toranja. A última do vale. Yeah. Vim perguntar pra vocês, meus amigos, se vocês querem chupar uns umbigos. Como assim? Eu vim também. É, não ficou bom não. Perguntar. Estourar. O que que hoje vocês vão jogar? Queria saber se eu posso também, porque eu amo vocês. Glória a Deus. Amém. Obrigada, hein, Jovic.